Boa noite. Hoje eu vou falar de um tema espetacular. A gente está ouvindo bastante dizer que mão de obra está em falta, que, na verdade, o mercado está absolutamente pleno de emprego e que você não vai ter nenhum problema de se recolocar. Será que tudo isso é verdade e por quanto tempo? E aí a gente vai falar de uma coisa extremamente importante, que é a atitude. Os fatos não mudaram, como que passou? E a bela mentira com o tempo não vingou. Diga algo que eu não sei. Algo para esse mundo que não interessa quando eu vou. Diga algo que eu não sei. Algo para esse mundo que não interessa quando eu vou.
eu abandonei tudo. Eu não acredito mais no sistema. Eu não acredito mais nessas. O sistema só me trouxe desventura. Você não te conheço direito, e mesmo assim me foi.